E qual é sorvete? Tá bom, você passa em casa. Chega do portátil família Porta, hein? Quando é esse portátil? Tá também junto, Ardoni. A gente bêbada. Já falei, eu faço. Vocês querem alguma coisa? E aí, do jeito que falaram. Já viram o carnaval? melhor, alô em paz.
Mate! Tá puxando muito uma água. Uma merda.